Glória a Deus, a paz do Senhor, gente. Deus é bom, a misericórdia dele dura para sempre, e elas são as causas de nós não sermos consumidos. Elas são novas a cada manhã. Eu quero dar graças a Deus por isso, porque quando a gente acordou já tinha uma misericórdia nova separada para nós. Como é bom servir a esse Deus. Quero agradecer ao pastor dessa igreja, sua esposa. Como é bom conhecer vocês, vocês são uma bênção. Deus continue abençoando esse ministério. Deus continue abençoando a vida das irmãs. Deus continue prosperando vocês em tudo. Que nunca falte o óleo sobre a cabeça de vocês. Você é das minhas mesmo, entrega tudo. Gente, eu estou acompanhada de algumas amigas aqui. Fica de pé aí, Mary, Deleia. Deleia já está ali chorando. Ela está chorando, né? Não, a Deleia está ali, enfim. Mas está ali. E quero agradecer a Deus pela vida delas, porque se disponibilizaram a estar comigo. E eu sempre digo que quando Deus quer nos abençoar, Deus não nos dá coisas. Deus nos apresenta pessoas. Sempre. E isso é muito verdade. Uma pessoa certa na sua vida te encaminha para um novo tempo. A gente acha que Deus abençoa nos dando coisas, mas na verdade Ele nos abençoa nos dando pessoas. E as coisas são consequências das pessoas certas que Ele coloca no nosso caminho. Sempre assim. Então eu agradeço a Deus pela vida delas. Quero agradecer também por essa igreja. Eu sei que tudo tem um propósito de Deus. Estar aqui faz parte de um propósito. Estou agradecida a Deus. E eu sei que à medida que eu for oferecendo algo, Deus fará sobre a minha vida. Porque vocês têm essa característica. Vocês não são sugadores de profetas, ao contrário. É uma via de mão dupla, dá para ver, dá para sentir. Então eu louvo a Deus por essa igreja. Louvo a Deus porque a gente consegue discernir ambientes. Discernindo esse ambiente, eu entendi que vocês não são sugadores. Vocês, à medida que recebem, também oferecem. Quando eu entrei aqui, eu já senti. Aleluia. Olhe para essa pessoa que está do seu lado e fala para ela: você é um instrumento. Fala para ela, assim como pregador, assim como ministro, você é o instrumento. Fala, enquanto o pregador ministra, Deus te usa para liberar algo sobre a vida dele. É incrível quando a gente entra em ambientes assim. Você não tem noção de como ambientes como esse. Esses são revigoradores para quem vem ministrar. Tem lugares que a gente entra e a gente sai esgotado, porque veio só para oferecer. Mas tem lugar que a gente entra e à medida que a gente oferece, a gente sente que está recebendo. E oferece, recebe, oferece, recebe. Então, eu quero louvar a Deus por essa igreja. Porque Deus sabia que hoje, no dia 20 de julho, nessa segunda-feira, assim como vocês precisariam de mim, eu precisaria de vocês. Então glória a Deus, porque estabelece propósitos no tempo certo. Exaltado seja o nome dele para sempre. Louvado seja o nome do Senhor. Tem uma palavra de Deus que tem me acompanhado e ela é muito difícil de ministrar. Mas eu não sou doida de não falar o que o Senhor quer falar. Primeiro livro dos Reis, capítulo de número 18. Versículos saltados, aí você vai acompanhando comigo, tá? Versículo 1. E sucedeu que depois de muitos dias, a palavra do Senhor veio a Elias, no terceiro ano, dizendo: vai, apresenta-te a Acabe, porque eu enviei.
enviarei uma chuva abundante sobre a terra. Sucedeu que depois de muitos dias, a palavra do Senhor veio a Elias, no terceiro ano, dizendo: vai, mostra-te a Acabe, porque eu enviarei uma chuva abundante. Pode tocar só mais baixinho, por favor. Uma chuva abundante sobre a terra. Versículo de número 17. E sucedeu que, vendo Acabe a Elias, disse: és tu aquele que perturba a Israel? Elias respondeu dizendo: não tenho perturbado a Israel, mas tenho perturbado a tua casa e a casa de teu pai, porque vocês deixaram o mandamento do Senhor e seguiram os baalins. Agora envia a mim todo Israel ao Monte Carmelo, como também os 450 profetas de Baal e os 400 profetas de Azera, que comem na mesa de Jezabel. Pula comigo para o versículo de número 30. Elias então disse a todo o povo: chegai-vos a mim. E todo o povo se chegou a ele. E ele então imediatamente reparou o altar do Senhor, que estava quebrado. Tomou Elias 12 pedras, conforme o número das tribos dos filhos de Jacó, a qual veio a palavra do Senhor dizendo: Israel será o teu nome. E com aquelas pedras edificou um altar ao nome do Senhor, e pôs ao redor dele uma valeta, e a largura desta valeta era de 2 medidas de semente. 34. E ele disse: enchei de água 4 cântaros e derramai-o sobre o holocausto e sobre a lenha. E disse: fazei a segunda vez. E disse: fazei-o a terceira vez. De maneira que a água começou a correr ao redor do altar, e toda a valeta se encheu de água. 37. E ele disse: responde-me, Senhor. Responde-me para que conheçam que tu és o Senhor, o Deus que fizeste tornar o seu coração para trás. E então fogo caiu do Senhor, consumiu o holocausto, a lenha, as pedras, o pó, e ainda lambeu a água que estava ao redor naquela valeta. Quando todo o povo viu, caiu sobre os seus rostos e disse: só o Senhor é Deus. Só Deus é o Senhor. Versículo 41. Disse então Elias a Acabe: sobe, come e bebe, porque eu estou ouvindo o barulho de uma abundante chuva. Fala conosco nessa noite. Como nós desejamos ouvir a tua voz. Tua voz é a coisa mais preciosa que nós temos. Tua presença, tua companhia é um tesouro, o tesouro da nossa alma. Caminhar sem a tua presença não dá. Trilhar estradas sem a tua companhia é impossível. Aleluia. Aleluia. Qual é o privilégio de alcançar alguma promessa se tu não estiveres conosco? Qual é o valor que tem uma conquista se nós não pudermos olhar para ti e dizer: foi por causa do Senhor que eu cheguei? Caminha conosco essa estrada. Aleluia. Anda conosco esse caminho. Glorifica o teu nome na nossa vida, para que todo o povo entenda e saiba que tu és o Deus da nossa história.
aleluia, aleluia. O valor da promessa é a presença. Promessa sem presença não tem valor. Oh, aleluia. Promessa só tem valor se tiver presença. Então anda conosco, Jesus. Eu entendo o que Moisés sentiu quando disse: se a tua presença não for conosco, não me faça sair daqui. Senhor, ele estava caminhando em direção à terra prometida, mas ele disse: só tem valor se o Senhor estiver. Oh, presença, se apodere de nós nessa noite. Toma cada um que está nessa casa, do menor ao maior, do mais moço ao mais velho. Presença que renova, que restaura, que cura, que muda a realidade, que transforma cenários. Oh, presença, tu és a alegria da nossa vida. Fala conosco. Usa o vaso. É de barro, é pequeno, mas é teu. Fala com o povo, porque o povo também é teu. Fique à vontade no ambiente, a casa é tua. Quem manda aqui é o teu Espírito. Quem determina o que vai acontecer aqui é o Senhor. Tu sabes o que eu sinto quando digo isso. Então somente glorifica o teu nome. Pela tua palavra. Não, não é a minha palavra. Não é a minha voz. Não, não, não. Não tem a ver com o pregador. Tem a ver com a tua palavra. Oh, aleluia. Não é nome do pregador. Não é status. Não, não é. É a tua palavra. Ela é a verdade que liberta. Ela é viva e eficaz. Ela é mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes, Senhor. É ela. Então fala conosco nessa noite. É o que eu te peço. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Irmãos, o Senhor tem falado algumas coisas comigo e eu vou dividir com vocês sem rodeios. O que Ele tem ministrado ao meu coração, pastor, que o segredo não é o quanto a gente quer alcançar. O segredo é o quanto a gente está disposto a deixar. Não é o quanto você quer receber. Não é o quanto de milagres você quer. Não é o quanto vocês querem crescer. Não. O segredo é o quanto vocês têm coragem de deixar pelo que vocês querem viver. E não é muito fácil ou simples ouvir, entender e aceitar isso. Mas o segredo é o quanto você está disposto a deixar. Gabi, me explica isso, porque eu sempre imaginei que tinha a ver com o quanto eu quero ganhar. Estou aqui com um copo na mão e ele está cheio, e eu só consigo enchê-lo de um outro conteúdo se o conteúdo que está aqui dentro não existir mais. Então, para que eu receba o real conteúdo que o céu quer trazer para mim, primeiro o conteúdo que está dentro de mim precisa não existir mais. Deus tem nos convidado não para ganhar, mas para perder. Gabriela, você está doida? Numa época tão difícil como essa, numa pandemia, tanta gente perdeu tanta coisa, tanta gente deixou de ter tanta coisa. Pois é, mas Deus está nos convidando a perder. E alguém vai dizer para mim: você está louco, o evangelho não é isso. E eu vim te dizer, Jesus disse: se alguém perder a sua vida por amor de mim, achará. Quem quiser vir após mim, ganhe. Não, negue-se a si mesmo. Se perca de quem você é e se encontre em quem eu sou.
Era o que ele estava nos ensinando. Capítulo 18 do primeiro livro dos reis está nos contando uma história que talvez você conheça. Se tiver como desligar, eu não sei de onde está vindo esse vento. Ah, obrigada, amigo. Nos conta uma história que talvez você conheça. O desafio de Elias com os profetas de Baal no Monte Carmelo. E é uma passagem muito conhecida, só que algumas coisas me chamaram a atenção nesse texto e eu quero dividir com você. Capítulo 18 começa com Deus chamando Elias e mandando ele visitar Acabe, se apresentar a Acabe, para dizer a Acabe que haveria uma grande chuva sobre a terra. Deus diz: Elias, vai até Acabe, porque eu vou enviar uma abundante, repita comigo, abundante, uma abundante chuva. Só que isso é muito estranho de acontecer, uma vez que Elias já tinha aparecido a Acabe 3 anos e 6 meses antes e tinha dito para ele: não vai chover na terra de Israel. Israel começa a viver um período de seca, 3 anos e 6 meses, fome sobre a terra. E a coisa fica tão séria que depois que Elias libera a palavra, Deus fala para ele: vai para o Quirite, porque eu vou te sustentar lá, eu vou enviar corvos para mandarem alimento para você. Só que passa um tempo, o ribeiro onde Elias está, porque não tem mais chuva, se seca. E a primeira coisa que eu quero que você entenda é que ser profeta é isso, é estar preparado para ser inserido num cenário de caos. Só por causa de uma palavra que você decidiu liberar. Ser fiel à profecia que Deus colocou na tua boca é isso. É não ter medo de que o cenário do caos também visite você. Meu Deus. O ribeiro onde ele está também seca. E aí ele vai ter que ser alimentado por uma viúva que não tinha nem para ela. Não tem chuva, não tem alimento para os animais, a terra não produz, o tempo passa, o povo fica em desespero, é gente se matando para ter o que comer, é gente não tendo mais recursos nem de onde tirar, tanto que a viúva diz: eu e meu filho comeremos e morreremos, porque a fome se instaurou. E aí você vai ver, depois de 3 anos e 6 meses, Acabe, o rei, chamando Obadias, que era um homem temente ao Senhor, e dizendo: Obadias, vai para um lado que eu vou para o outro. Vamos procurar fontes de águas em algum lugar, para que a gente veja se acha algum tipo de alimento para esses animais. Porque já não tem mais como alimentar os animais, e se não alimentar os animais, não tem comida para ninguém. Nesse período, Deus envia a palavra a Elias dizendo: se apresenta a Acabe, porque eu vou enviar chuva sobre a terra. Elias se encontra com Obadias e diz: Obadias, Elias, é você. Acabe mandou te procurar em tudo que é lugar, porque olha a realidade que Israel está vivendo por causa daquela palavra que você liberou. Sou eu. Vai lá e avisa a Acabe que eu quero ter uma conversa com ele. Obadias diz: eu não vou falar nada com Acabe. Sabe por que eu não vou falar? Porque se eu for falar e Deus te tirar daqui por algum momento e te levar para outro lugar, Obadias, Acabe manda me matar. Elias diz: pode ir, porque eu vou ficar aqui. Fala com ele que eu quero conversar com ele. Acabe vem. E quando Acabe chega, a primeira coisa que Acabe diz para Elias é: é você o perturbador de Israel? Elias diz: eu não sou o perturbador de Israel, eu sou o perturbador da tua casa e da casa de teu pai, porque vocês decidiram viver uma vida de mentira. Elias não era o perturbador de Israel, mas teve que aceitar ser chamado assim por aquele que decidiu não viver o mesmo nível de vida que ele estava vivendo. E você precisa ter maturidade para entender isso. Essa igreja precisa ter maturidade para entender isso. Que vocês vão receber alguns nomes que não combinam com quem vocês são, só porque algumas pessoas decidiram não viver o mesmo nível de vida que vocês estão vivendo. E aí alguém vai dizer: é isso, é aquilo outro. Não é. É porque eles sabem que o nível de vida que vocês estão vivendo não é o mesmo nível que eles estão vivendo. Então para eles é melhor dizer que vocês têm um nome ou outro que não combina com vocês.
Olha para quem está do teu lado e fala para ele: tenha maturidade para entender isso. Quem não está no mesmo nível de entrega, no mesmo nível de renúncia, no mesmo nível de vida que você, não quer pagar o mesmo preço que você está pagando. Então ele vai preferir dizer que você tem alguns nomes por aí, vai tentar dizer que você é isso ou é aquilo, mas não tem problema, você sabe quem você é, você sabe o que Deus te chamou para ser. O que eles falam sobre você não determina quem você é. Bate no peito e diz assim: eu não vou me importar, porque eu sei o que Deus me chamou para ser, e eu sei o que eu estou vivendo. Falem o que quiserem, digam nomes que quiserem, eu sei o que Deus me chamou para ser. Imagina se Elias diz: ah, Senhor, o rei está falando que eu sou perturbado. Não, não tem problema o que ele pensa. Tanto que Elias diz: eu não sou perturbador de Israel, eu sou perturbador da tua casa. Ele está dizendo: o meu problema, o seu problema comigo não é quem eu sou, o seu problema comigo é quem você é. Porque quem você é destoa do que eu decidi viver. Aleluia. O problema de Acabe não tinha a ver com Elias, tinha a ver com ele mesmo. Mas ele tenta fingir que Elias é o problema. Você consegue me entender? Geralmente, pessoas que tentam dar nomes às outras não estão com problemas com aquela pessoa. O problema delas é com elas mesmas. Mas o problema é que aquela pessoa evidencia o que há de errado dentro dela. Ele diz: junta todo Israel. Para quê? Leva eles para o Monte Carmelo. Pega os profetas de Baal, 450. Pega também os 400 de Azera, que comem na mesa de Jezabel. E leva eles também. É muita coragem. É muita coragem. Mandar reunir todo Israel, os profetas de Baal e os profetas que também comem na mesa da rainha. Ele sobe e diz: a partir de agora eu quero que vocês clamem ao Deus de vocês. Vocês não dizem que Baal é Deus de fogo? Chama por ele, porque o Deus que responder com fogo, este é o Deus de Israel. Só que uma coisa me deixa assustada, porque a palavra de Deus que veio para ele foi: vai a Acabe e fala que eu vou enviar chuva sobre a terra. E agora ele está perguntando e dizendo que Deus vai mandar fogo. O primeiro versículo do capítulo 18 é Deus dizendo: vai lá e fala que eu vou mandar chuva. Você vai no capítulo 30, Elias está consertando o altar para que Deus mande fogo. Isso. Se Deus disse que vai mandar água, por que que ele está tendo tanta certeza de que Deus também vai mandar fogo? Porque ele sabe que o Deus que ele serve não nega coisa alguma para alguém que decidiu viver o nível de entrega que ele está vivendo. É o que eu disse para vocês: não é o que você quer ganhar, é o que você está disposto a perder. Não é o quanto você quer alcançar, porque o que define tua vida não é o que você conquistou, é o que você deixou para conquistar o que você conquistou. Não são as tuas vitórias que te valorizam, é o tanto de renúncias que você tem para alcançar a vitória que você alcançou. Você consegue entender? Vou te dar um exemplo. O segredo não é um carro. Explica isso, Gabriela. É. Pensa comigo. O que que tem mérito? Vamos supor alguém que chega e diz assim: ó, eu tenho 8 carros, que minha família é rica, sempre foi rica, tá aqui. Ou alguém que diz: vendi latinha na praça por 3 anos e está aqui meu carro. É você olhar para quem não tinha e conseguiu alcançar o que não podia. Você consegue entender que o que define não é o que você tem, é a história que você construiu por trás daquilo que você tem. Aleluia.
é por isso que nesse tempo as pessoas não conseguem ter uma vida consistente com Deus, porque elas não conseguem subir degrau por degrau, e elas esquecem que o mérito da vida com Deus não é quando chega lá em cima, é quando as pessoas olham para cada degrau dificultoso que eu passei e olham para mim e dizem: se ele passou, eu também consigo. Oh, glória! O bonito não é chegar de paraquedas em lugar nenhum. O bonito é alguém olhar para a tua história e dizer: ele não tinha como chegar, mas Deus ajudou ele a romper. Aleluia! Não queira ter a vida mais fácil. Não queira que as coisas fiquem mais fácil. Deus está construindo um lindo testemunho com essa história difícil que você tem. Oh, glória! Aleluia! Eles estão gritando, dançando: manda fogo, Baal, manda fogo. 450, 400 de Azera é muita gente. E tem alguém cansado: manda fogo, Baal, manda fogo. E Elias está daqui dizendo: grita mais alto. Eu acho que ele não está ouvindo. Se retalha mais. Eles estão se retalhando, se cortando, dançando, gritando, desesperados, apavorados. Mas não tem fogo. Porque é assim: fizeram, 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 se cansaram e não viram o resultado. Porque todas as vezes que eu empenho a minha força na direção errada, eu só me canso. Mas eu não vou ver resultado. Quanto tempo mais você vai empenhar sua força na direção que não é a certa? Eu não sei para quem falo, mas o Senhor me manda dizer a alguém: para de gastar sua energia com isso. Para de perder seu tempo com isso. Essa direção não é a certa. Você vai se cansar, cansar e não tem resultado. Mais do que isso, tem muito barulho, mas quando procura o fogo, cadê? Se alguém ouve barulho, tem. Mas se procura fogo, não estou achando. Elias olha para ele e diz: tá bom? Acabaram? Acabamos. Aí ele fala: agora é minha vez. Primeira coisa que ele faz, ele olha para o altar e diz: está quebrado. E se está quebrado, eu não vou clamar sobre o que está quebrado. Antes de clamar por fogo, primeiro eu vou consertar o que está quebrado. E aí ele começa. Você está pensando que é fácil ter disposição para organizar o que está quebrado? Você está pensando que é que é coisa boba organizar o que está quebrado? Tem que ter disposição. Mas ele subiu ali sabendo que ele queria fogo. E quem sabe o que quer não se embaraça, mesmo que alguma coisa esteja quebrada. Ele está colocando o altar em ordem, porque ele sabe que o Deus que ele serve não quebra princípio. O Deus que ele serve não vai descer fogo em altar quebrado. Ele sabe que o Deus de Israel não é um Deus de brincadeira. Estou sentindo ele aqui. Ele sabe que o Deus de Israel é sério demais. Então, antes de pedir fogo sobre aquele altar, primeiro ele conserta, porque altar quebrado não suporta sacrifício nem fogo. Para de pedir o que você não tem estrutura para receber. Primeiro deixa Deus colocar a estrutura que é necessária. Não vai aguentar sacrifício, não vai aguentar nada. Você acha que Deus vai mandar fogo em altar que não aguenta? Pelo amor de Deus, olha para essa pessoa e fala para ela: para de pedir por coisas que você ainda não tem estrutura para receber.
Fala, Deus só não fez ainda, não é porque Ele não quer fazer, não, é porque você não tem estrutura. Porque a primeira vez que Ele fizer, desmorona o que já não está muito bom. Então organiza os princípios, coloca primeiro o que está fora no lugar. É trabalhoso. Essa fase de organizar o que está quebrado é meio cansativa. Porque você está vendo todo mundo aqui na expectativa de um fogo que você ainda está preparando para acontecer. E às vezes leva um tempo que a gente não queria gastar, porque a gente quer ver logo acontecendo o que a gente queria que acontecesse. Eu sei que Deus está falando com alguém aqui. Não adianta. Primeiro gasta esse tempo estruturando o que precisa ser estruturado, dando base para o que precisa de base. Não é gastar tempo, perdoe minha expressão, é organizar as prioridades. Leva tempo, cansa, às vezes dá preguiça, porque você coloca uma pedra aqui, quando você vai ver, estava tão ruim o negócio que saiu a pedra do lugar, e você tem que vir de novo, colocar de novo. Mas não tem problema, quem sabe o que subiu para receber, não está preocupado com o tempo que está levando para organizar. Está pensando no nível de entrega que faz para Deus, porque sabe que quando Deus vê uma entrega verdadeira, também responde com uma entrega verdadeira. Ele pega 12 pedras, representando as tribos de Israel. Organiza o altar. Prepara uma valeta ao redor do altar. E aí o escritor vai dar, vai explicar para nós que a medida daquela valeta era a medida de duas medidas de semente. Era um espaço propício para que se pudesse colocar semente, lugar de armazenar sementes. Elias oferece o sacrifício, altar organizado, as pedras representavam as tribos de Israel. Ele está dizendo: Senhor, além de saber que o Senhor honra princípio, eu também sei que o Senhor é um Deus de história. Essas 12 pedras aqui, ó, estão representando a história que o Senhor tem com esse povo. Ele está pegando e está dizendo: eu não te conheço de agora, eu tenho uma trajetória contigo. E quem tem trajetória com Deus pode estar vivendo o pior momento da sua vida, mas faz igual Jeremias disse: hoje eu vou fazer o quê? Eu vou trazer a memória só o que me dá esperança. O dia é ruim, mas eu vou lembrar dos dias bons que Ele já me fez viver. A fase é difícil, mas eu vou lembrar das fases de glória que Ele já trouxe a mim. O tempo é de escassez, mas eu vou lembrar do tempo de bonança que Ele já manifestou. Porque quando a minha mente lembra do que Ele já fez, eu entendo que se Ele fez no passado, pode fazer no presente e vai continuar fazendo no futuro. Aleluia. 12 pedras, a valeta ali em volta. E agora Ele diz assim: pastor, onde é que tem relógio aqui? É, porque senão eu me empolgo, vira vigília, hein, gente? Tá, vocês não... Olha, ninguém me deu horário, então a culpa não é minha. E se me derem agora, eu vou fingir que eu não ouvi. Quero nem saber, vim de muito longe, gente. Brincadeira, irmãos. Depois que ele organiza todo o altar, ele diz assim: agora, por favor, me traz água. Você está de brincadeira com a minha cara. O que você quer? Eu preciso de 4 medidas de água. Rapaz, se eu pedir água para você agora, você vai lá na torneira e pega. Você pode ir na sua casa buscar. Você vai num poço artesiano em algum lugar e tira água. Mas o rapaz está pedindo água num tempo que não tinha água. Tinha 3 anos e 6 meses que não caiu uma gota de chuva do céu. Que o ribeiro onde ele estava tinha se secado, que o povo estava morrendo de fome porque não tinha chuva para regar a plantação. Ele está dizendo: eu quero medidas de água. Bom, se arrumar medidas de água, vamos usar essas medidas que arrumou para resolver os pequenos problemas que a gente tem aqui. Não, essas medidas de água não são para resolver problema de ninguém, nem para matar sede de ninguém. Essas medidas de água têm endereço. Sabe essa valeta que eu construí aqui para sementes?
Amém. A semente de hoje é essa água. Eu estou falando que ele vai colocar no altar o que qualquer um pagaria qualquer preço para ter. Eu vou dizer mais uma vez, eu estou falando que ele vai colocar no altar o que um pai de família, uma mãe de família pagaria o preço que fosse para ter em casa. Ele podia pedir e fugir com a água, mas não, ele diz, eu quero para colocar no altar. Ele vai colocar água no altar, mas é porque ele quer que desça. Gente, pensa comigo. Ele vai botar água no altar porque ele quer que desça. A gente usa o que para apagar fogo, gente? Pensa comigo. Dependendo da quantidade de fogo, se você jogar um pouco de água, ele se apaga. E ele ainda manda fazer assim, ó, o rapaz vem e derrama. Ele diz, faz mais uma vez. De novo, três vezes. E a Bíblia diz que aquela valeta se encheu de tanta água. Olha o tanto de água que ele vai colocar. O lugar específico que ele separou para a água. Por que, que ele está fazendo isso? É porque ele sabe que o nível de fogo que vai descer. É suficiente para deter até aquilo que normalmente apaga fogo. Você consegue entender? Que o nível do que Deus trará para a tua vida é suficiente para aniquilar aquilo que tem anulado o que muitas pessoas vivem hoje? Você consegue entender? O que vai descer do céu é consistente. O que vai descer do céu é real. O que vai descer do céu não é uma faísca, não é um palitinho de fósforo que vai cair e vai apagar, não. O que vai descer é real. Ele está dizendo, o que Deus vai trazer aqui não é qualquer coisa, é algo consistente. Que até o que é usado para apagar isso na vida de outras pessoas, o que vai acontecer aqui vai ser tão consistente que aqui não vai apagar. Pega essa palavra porque ela é profética. O que tem sido usado para aniquilar a chama na vida de muitas pessoas, a chama que Deus trará sobre você será tão real, tão autêntica, tão forte, que essa chama vai aniquilar o que tem aniquilado a chama no coração dos outros. A Bíblia diz que ele coloca água. Imagina o povo olhando para aquilo e falando, esse cara é maluco. Você quer o quê? Água. Gente, não é fácil viver um nível de entrega. Não, guarde isso, não é fácil decidir viver um nível de vida, um nível de renúncia, um nível de entrega, um nível de santidade, quando todos ao seu redor não compreendem a sua mente nem a sua visão. Não é fácil. Você imagina o povo olhando ele jogando algo e dizendo, que desperdício, que palhaçada, que bobeira, fogo de palha isso. Fanatismo, maluquice, quer se sentir o crentão, quer se achar melhor do que os outros, quer que seja o melhor. Mas você sabe que o que você está fazendo não é para aparecer para ninguém. Aleluia! É que você sabe que o Deus do céu, quando olhar o teu sacrifício, ele vai entender que você deu o melhor que você podia ter dado. Não, você não está aqui para brincar, não. Você não está aqui para ser mais um. Você não está aqui para viver o que todo mundo vive. Você entrou para dizer, Senhor, eu entrei para fazer a diferença. Então eu não quero oferecer qualquer coisa. Mas aí você tem que estar preparado, porque tem gente que não está na mesma visão que a tua. Você vai receber um nível de críticas que, se você der atenção para elas, você imagina o povo dizendo aqui de trás, pastor, quantas crianças morrendo de sede você fazendo isso, Elias? Só que Elias sabia que aquelas medidas de água, elas lhe trariam um resultado que não seria só para ele. Porque a primeira palavra que ele ouviu de Deus foi, vai haver uma abundante chuva.
quem hoje zomba da tua entrega, amanhã vai participar da chuva que Deus está mandando por causa de você. Quem hoje zomba da tua entrega vai ver filho, marido comendo por causa da chuva que Deus enviou por causa de você. Então não desça o nível da tua entrega, não desça o nível da vida que você está vivendo, porque o que Deus está te convidando a viver vai salvar uma região inteira, vai salvar uma região. Deus salvando vizinho, tio, parente, gente que você nem conhece. Alguém vai dar glória a Deus pela salvação na casa dele, porque você decidiu não descer o nível da entrega. Aleluia. É louco, é bitolado. Não é nada, ele tem uma palavra que Deus falou com ele. É fanático. Aleluia. Tá ficando doido? Não, ele tem uma palavra que Deus falou com ele. Já que você não ouviu a palavra, respeita a entrega de quem ouviu. Se o teu ouvido não ouve mais o que Deus fala, para de criticar quem ainda está ouvindo e está entregando. Eu sinto graça de Deus aqui. Versículo de número 38. Então caiu fogo do céu, consumiu o holocausto, a lenha, as pedras. Não. Consumiu o holocausto, ok. A lenha, ok. As pedras. A tradução original literalmente é isso: lambeu a água que estava na valeta. E ainda Deus veio, porque o sacrifício sobe como um incenso suave. Aí ele recebe o holocausto, a lenha, as pedras, o pó. Mas quando ele vê a água, é como se fosse literalmente, como se ele estivesse dizendo: isso aqui eu quero sentir o sabor disso. Porque o nível dessa entrega aqui é o nível de alguém que tem uma fé que assusta qualquer um. Fogo desce, consome tudo, lambe a água. Imagina Deus dizendo: Elias, eu já ia fazer descer fogo do céu, mas rapaz, a Bíblia diz que todo Israel olha aquilo e diz: só o Senhor é Deus. Só Deus é o Senhor. O que Deus vai fazer na tua vida vai trazer certeza ao coração de muitas pessoas que estão duvidosas. Você é o instrumento que Deus vai usar para trazer certeza ao coração dessa gente que já não acredita mais que Deus é o Senhor. Mas quando eles olharem o fogo que desceu por causa de você, eles não vão conseguir dizer outra coisa, pastor.
o discurso vai ser: só o Senhor é Deus. Alguém vai falar: mas você não acreditava. Não, só o Senhor é Deus. Mas você era ateu. Só o Senhor é Deus. Mas você disse que nunca ia ser crente. Só o Senhor é Deus. Porque o que está acontecendo na vida dele não deixa dúvida. O que está acontecendo na vida dela não deixa dúvida. Só o Senhor é Deus. Só ele. Só ele. Aleluia. E quando perguntarem esse alguém: você acredita em tudo isso? Por quê, menino? Você não viu o que aconteceu na vida de fulano, não? Aí a Bíblia diz que Elias diz assim: Acabe, sobe, come e bebe, porque eu estou ouvindo o barulho de uma abundante chuva. Gente, isso aqui é muita loucura de se entender. Por quê? Porque se você for ler os versículos seguintes, você vai ver que ele sobe ao monte e começa a orar para que Deus envie chuva. E ele manda o moço ir correndo para ver se tem alguma nuvem. Eles estão no monte, o rapaz vai até a ponta do monte onde tem uma abertura para o mar. E ele começa a olhar, e a Bíblia diz que um rapaz não vê nada, vai por 7 vezes e não tem sinal de chuva. Você consegue entender por que que Elias não diz que está vendo sinal de uma abundante chuva? Ele diz que está ouvindo. É porque não tinha sinal, não tinha nuvem, já não chovia 3 anos e 6 meses, não tinha sinal. Mas ele está ouvindo mesmo sem ter sinal. É porque, eu vou explicar para vocês uma coisa, é como se fosse mais ou menos assim, ó. Olhe para cá. Tá todo mundo conseguindo olhar aqui para o púlpito? É como se, imagine o reino espiritual dessa maneira. É como se daqui para baixo fosse uma atmosfera natural, terrena. E é onde a gente está. 1 mais 1 é 2, sabe? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meia-noite começa um outro dia. 31 de dezembro começa. Aqui é natural. Mas é como se daqui para cima fosse uma atmosfera sobrenatural. Aqui 1 mais 1 não é 2. Aqui às vezes 1 mais 1 dá 100. Aqui não é 1, 2, 3, 4. Às vezes é 1, 10. Como assim 1, 10, Gabriela? Camarada dormiu na prisão num dia, no outro estava governando o Egito. Saiu do 1 pro 10. Aqui não começa de um novo ano, 31 de dezembro. Aqui uma pessoa é o pai da eternidade. A Bíblia diz que ele é o alfa e o ômega. E eu amo explicar isso, porque alfa no original significa protos, aquele que é antes do começo existir. Então o começo do começo é ele. E o ômega é o status, o elo que liga o início ao fim. Você entende que começou nele e termina nele? Por isso que não tem fim, porque quando chega nele, começa de novo. Aí aqui, daqui para baixo, na atmosfera natural, ele olha para o céu, tem alguma coisa? Não. Mas o camarada acabou de fazer uma entrega que ninguém teria coragem de fazer. O camarada acabou de arrumar o altar na frente dos profetas que comiam na mesa da rainha. Ele não estava para elas, ele não era vendido. Então Deus pegou a audição dele, puxou daqui e trouxe para cá. Ele está andando aqui, mas o ouvido dele está cá. Ah, não. Você não está entendendo isso, não. Aí aqui não tem sinal nenhum, mas aqui tem barulho. Quem está limitado aqui embaixo fala: você é louco.
preso aqui embaixo diz assim: você tem problema de cabeça. Porque quem está preso aqui embaixo só consegue olhar até aqui. Mas aí o teu ouvido saiu daqui e veio para cá. E é uma loucura, porque quando você olha, não tem. Mas quando você ouve, tem. Você tem que estar preparado para essa fase. Que fase? Vai chegar essa fase. Eu não sei se já chegou, mas vai chegar. A fase que os teus olhos não conseguem combinar com a tua audição. Como assim, Gabriela? Você ouve que vai acontecer, mas quando você olha, não tem nada. Deus falou: vou fazer. Mas quando você olha, nada. Essa fase é difícil. Essa fase é dolorida. Porque a gente é convidado a andar pelo que a gente ouve, não pelo que a gente vê. A gente é convidado a calar a nossa visão, literalmente calar, cegar ela. Ignorar os fatos. Ignorar o cenário. A gente é convidado a fingir que não está acontecendo o que está acontecendo. Só acreditar no que a gente ouviu. Como é que acredita que Deus vai salvar o marido que está cada vez pior? Ah, Deus falou. Como é que acredita que o filho vai ser pastor se ele está cada vez mais nas drogas? Mas Deus falou. Como é que acredita que vai ser empresário se quando coloca a mão no bolso não tem nem R$2? Mas Deus falou. E se você se agarrar no que você vê, você esquece do que você ouviu. Então o convite de Deus hoje é: esquece o que você está vendo. Se agarra no que você está ouvindo. Oh, aleluia. Aleluia. Deixa eu te contar uma coisa. Como é que se guia um cego? Pela? Então todas as vezes que eu tiver coragem de cegar os meus olhos, o Senhor vai dizer: vira direito. Vira à esquerda. Volta atrás. Dá dois passos à frente. E alguém vai dizer: você está caminhando como se você não está vendo nada? Não estou caminhando pelo que eu estou vendo, estou caminhando pelo que eu estou ouvindo. Você está ficando louco, não está acontecendo nada. Não está acontecendo aqui. Porque nessa atmosfera aqui, ó, já está acontecendo há muito tempo. Elias, barulho de abundante chuva, vai Elias, acabe, sobe, come, bebe, porque eu estou ouvindo. A audição dele saiu daqui, mas aí ele olha para o céu e fala: eu vou lá naquele monte ali, dobra o joelho e começa: Senhor, vai lá dar uma olhada, rapaz, se tem alguma coisa. E o menino vai, volta e diz: não tem nada. E ele está: Senhor, vai lá de novo. O menino vai: não tem nada. Senhor, não tem nada. Senhor, não tem nada. Senhor, porque é assim. Enquanto eu não ver, olha pra cá. Eu quero exemplificar pra você entender. Enquanto eu não ver rompendo, é como se, imagina aqui uma barreira que você não vê, mas tem. Por exemplo, a minha mão consegue descer aqui? Não consegue. Só consegue se isso aqui se quebrar. Imagine que isso aqui perdura até aqui, ó. Imagine. Quando Elias dobra o joelho para dizer: Senhor, ele está dizendo: enquanto eu não ver rompendo do sobrenatural para o natural, eu não vou cansar de dizer: Senhor.
foi o Senhor que falou. Não foi a minha boca que disse, foi a tua. Senhor, não tem nenhuma nuvem, mas eu acredito. Senhor, está preso a algum lugar, mas eu sei que o Senhor pode trazer. Senhor, é impossível de acontecer, mas eu sei que tu é o Deus do impossível. Senhor, a porta ainda está fechada, mas eu sei que o Senhor abre porta até onde não tem parede. Senhor, eu não estou vendo nada, mas eu não deixo de acreditar. Senhor, eu não tenho um centavo no bolso, mas eu sei que o Senhor falou que ia fazer acontecer. Senhor, gente que está aqui nessa fase, diz: Senhor, quando olha nada. Senhor, quando olha nada. E que horas eu paro? Para quando fizer isso, ó. Porque vai chegar uma hora que o sobrenatural vai virar coisa natural para você. Para eles ainda será sobrenatural, mas para você será natural. Sabe quando a Bíblia diz que as pessoas começavam a colocar os enfermos na rua para que Pedro passasse sobre eles e pelo menos a sua sombra fosse projetada sobre elas para que houvesse cura? Isso é natural ou sobrenatural? Como é que a gente vê milagre acontecendo, gente? Quando a gente coloca a mão em nome de Jesus, agora eu te digo e tal, e a gente dá balá, né? E com Pedro, como é que era? Gente, andar para você é normal ou sobrenatural? Você aprendeu quando você era criança. O que que Pedro está fazendo? Andando. E as pessoas estão fazendo o quê? Colocando doentes na rua. Porque com quem tem vida com Deus é assim. O sobrenatural começa a se manifestar no natural. Você está andando e Deus está fazendo um milagre acontecer. Você está batendo um papo com alguém na padaria, a pessoa está recebendo uma palavra de Deus. Você está no mercado contando uma história da tua vida e Deus está respondendo uma oração que a pessoa fez em casa. A pessoa achou que cruzou com você na rua sem querer. Você só foi comprar um pão. E aí de repente você encontra com alguém na esquina. A pessoa estava indo se matar. Para você era normal, mas é porque o sobrenatural vai começar a se manifestar no teu natural. É isso. Alguém aqui me entende? Deus está nos convidando a subir esse degrau de não ver mais coisas sobrenaturais só no culto, só nos congressos. Deus quer fazer o sobrenatural acontecer todo dia. Todo dia. Deus quer te fazer essa resposta para alguém. Aleluia. Você vai achar que está gravando um vídeo normal. De repente vai receber um áudio de alguém. Sem querer parei nesse vídeo, não te conhecia, mas é a resposta da oração que eu fiz agora, Deus. Para ele isso é sobrenatural, mas para você é natural. Aleluia. Aleluia. Gente que está aqui e está até cansado de orar e acreditar no que Deus falou. Mas quando olha para a realidade, ela desmente tudo que Deus falou. O garoto volta e diz: não tem nada. Não tem nada. Não tem nada. Qual é a mudança que teve? Nenhuma. Melhorou alguma coisa? Nada. Ficou mais fácil? Não. Está sentindo alguma coisa diferente? Nada. Mas você continua vindo e dizendo: Senhor. Às vezes sem força nem para levantar da cama, você vem e diz: Senhor. Às vezes com vontade de jogar tudo pro alto, você lembra e diz: Senhor, o Senhor falou. Capengando, quase caindo, você pede ajuda a alguém e diz:
Senhor. Tem horas que você não consegue dizer Senhor, mas você bate na porta de alguém e diz: fala o nome dele aí por mim, porque eu não estou conseguindo, mas eu sei que ele falou. Eu vim dizer para você: não desista de estar na posição que você está, porque enquanto ele estava, Senhor, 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 o rapaz volta dizendo: eu estou vendo. Tá vendo o que? Ah! Elias, apareceu um negócio ali, subindo da banda do mar. Elias não tinha nada, mas foi subindo. Elias, acredita em mim. Na sexta vez eu fui, eu te prometo, Elias, eu não menti. Não tinha nada. E agora estranhamente eu voltei. Mas calma, Elias, não se empolga muito não, porque o tamanho é de uma pequena nuvem. A nuvem é muito pequena, ela tem o tamanho da mão de um homem. Que tamanho ela é? Pequena. Você conseguiu até medir? Consegui, Elias, porque é tão pequena. Não se empolga, não tinha nada, mas agora eu vi. Mas assim, não se empolga muito não, porque ainda é pequeno. É do tamanho assim, mais ou menos, da mão de um homem. Ele diz: corre agora, manda Acabe aparelhar o carro, porque está vindo uma abundante chuva. Qual era o tamanho do sinal? Pequeno. Qual era a chuva que ele esperava? Abundante. Mas Gabriel, o sinal é pequeno. Pois é, mas ele sabia o que é que ele tinha entregado. Porque quem sabe o que planta não tem medo do que vai vir para colher. Alguém pode olhar para você e dizer assim: vou te falar um negócio, ó. Já vi essa nuvenzinha aí, e o que acontece é umas gotinhas. Eu sei o que eu estou entregando. Não, eu já conheço a história de outras pessoas que também acontece. Não, eu sei o que eu estou entregando. Quando tentarem te desmotivar do que Deus te falou que faria acontecer, diga para eles: eu não tô bobo aqui. Todo dia eu estou de joelhos entregando. Oh, aleluia. Deus do céu está dizendo: o sinal é pequeno, mas a chuva vai ser exatamente como eu te falei que seria. A porta parece pequena, mas o milagre será exatamente como eu te falei que seria. Os recursos parecem poucos, mas eu vou fazer acontecer exatamente como eu falei que seria. Você não tem quem segure na tua mão, não tem problema, porque eu vou trazer e vou fazer acontecer exatamente como eu falei que seria. Não fique agarrado a sinais, se agarre no que eu falei. A nuvem pode ser pequena, mas a chuva será abundante. A nuvem pode ser pequena, mas a chuva será abundante. A nuvem pode ser pequena, mas a chuva será abundante. A chuva será abundante. Você está pensando que ele colocou aquela água ali, aquele altar, à toa? Deus está dizendo: você acha mesmo que eu estou ignorando a tua trajetória? Você acha mesmo que eu não estou vendo o preço que você está pagando? Você acha mesmo que eu não estou vendo as renúncias que você está fazendo? Você acha mesmo que eu não estou vendo que você podia estar em qualquer outro lugar, fazendo qualquer outra coisa, mas você tem escolhido estar na minha casa? Você acha mesmo que eu não estou vendo isso? Você acha que eu não estou vendo que ao invés de esbravejar, você tem decidido viver uma vida comigo? Você acha que eu não estou vendo? Eu
vou honrar cada renúncia que você tem apresentado no meu altar. Nenhuma lágrima passa desapercebido. Nenhuma oração se perde no espaço. Nenhuma renúncia fica vagando pelos ares. Ele está olhando e está dizendo, está tudo anotado. Se prepare, porque quando chegar a hora de eu mandar a chuva, vai ter gente que vai ter que pedir socorro. Olhe para essa pessoa que está do seu lado e diga para ela: fica preocupado com o que você está vendo, não. Fala, você tem uma palavra. Não, fala para ela, não fica preocupado com o que você está vendo, não. Porque quando você menos esperar, o sobrenatural vai romper o natural. Fala para ele, quando você menos esperar, vai ter gente em outro lugar contando a tua história. Vai ter gente usando você como testemunho para edificar a fé de outras pessoas. Vai ter gente olhando para você dizendo, se ele venceu, eu também posso. Se ela venceu, eu também posso. Porque o céu não tinha sinal, não tinha nada para acontecer. Mas se ele conseguiu, eu também vou conseguir. Deus está dizendo, o sinal pode ser pequeno, mas a chuva será abundante. Então guarde isso. Não é o quanto você quer receber, é o quanto você está disposto a deixar. Tem coragem de deixar essa velha criatura morrer todo dia? Tem coragem de deixar esse círculo de amizades? Tem coragem? Não, eu sou assim, minha mãe era assim, minha avó era assim, não é nada. Deus está dizendo, entra na nova forma que eu tenho para você. Porque eu quero fazer uma reforma. Sabe o que é reforma? Colocar de novo na forma certa. Tem uma forma certa para você. E Deus está dizendo, entra nela. Tem coragem de pagar esse preço? Porque a chuva que virá por causa de você vai alcançar a região inteira que você mora. Vou falar isso mais uma vez. Vai ter gente aqui que vai viver chuvas tão grandes que não vai alcançar só a cidade, vai alcançar o estado onde ele mora. Tem gente aqui que vai viver chuvas tão grandes que não vai alcançar só o estado, vai alcançar a nação que ele mora. E tem outras pessoas que vão viver chuvas tão grandes que não vai alcançar só a nação, vai alcançar outras nações também junto com a dele. Deus está vendo o nível da entrega que você está fazendo todo dia. Não sei se no nosso meio tem alguém que ainda não é evangélico. Talvez você está me ouvindo e está dizendo assim, Gabi, eu venho na igreja já. Eu não estou perguntando quem vem à igreja, porque religiosidade não salva ninguém. Eu estou falando de gente que está me ouvindo e está dizendo, Gabi, eu até venho, mas alguma coisa se perdeu dentro de mim. Eu até venho, Gabi, mas eu esqueci o caminho da renúncia. Eu estou vindo só por vir. Tem muito tempo que não desce fogo aqui no altar. Tem muito tempo que não desce lágrima dos meus olhos. Deus está dizendo, você acha mesmo que é essa vida que eu tenho para você? A pergunta do Espírito hoje é, quanto tempo mais você vai perder fora do propósito que eu tenho para a tua vida? O que eu tenho para você é grande. Você é meu profeta. Eu selei você para este tempo. Você está aqui, talvez você não é evangélico, talvez você está afastado, ou talvez você até vem, mas sabe que está longe, está dizendo, Gabi, eu quero refazer minha aliança hoje, porque eu não quero voltar para casa do jeito que eu vim. Ai, eu estou com muita vergonha. Está disposto a deixar essa vergonha? Porque não é o que você quer ganhar, é o que você está disposto a deixar. Teu coração está aí acelerado e você sabe que Deus está te dizendo, chamando, dizendo, o que eu tenho para você é maior. Eu não te chamei para ser frustrado, eu não te chamei para ser envergonhado, nada disso. O diabo quer te fazer acreditar que a tua vida é só isso mesmo, é mentira dele. Tenho coisas grandes para você.
está me ouvindo e está dizendo: eu preciso refazer minha aliança hoje. Quero voltar, eu quero confessar a Jesus, porque eu nunca fui evangélico. Você está achando que você veio aqui porque fulano te trouxe? Deixa de ser bobo, foi um pretexto que Deus usou para te trazer aqui. Quem te trouxe aqui hoje foi o Espírito Santo. Foi lá, te pegou pela mão e te sentou aí só para dizer: chega de perder tempo, porque essa é a hora que eu quero manifestar o meu milagre na tua vida. Você está aqui, você ouviu a voz de Deus, você sabe que Deus está falando com você, e você sabe que você precisa refazer sua aliança, precisa voltar, precisa se entregar de novo. Ah, Gabi, mas eu já venho na igreja. Não, eu não estou perguntando quem vem, eu estou falando de gente que sabe que precisa refazer a aliança. Como é que eu vou refazer minha aliança, Gabriel? Eu estou com a blusa do congresso. Bom, sua vida é você que decide. Isso é para quem quer. Quer voltar para casa do jeito que veio? Volte. Pode sair do seu lugar e vir aqui à frente. Eu quero orar por você.